Opa! Opa, mano. Pelo amor de Deus, tá na rua? E aí, rapaziada, bom demais da conta? Vim apresentar pra vocês aqui o aplicativo que está nos patrocinando, que é o SemPai.gg. Um aplicativo pra te ajudar a entender melhor alguns conceitos no LoL, como counter, o que é a favor, o que é contra o seu campeão, o que é bom, qual itemização é melhor. E isso tudo juntando dos players da solo kill que joga e dos caras do competitivo também. Você pode examinar tudo isso, né? Você tem aqui seu perfil, você consegue olhar estatísticas. Vamos olhar atualmente eu aqui, né? O que o site fala de mim, o aplicativo no caso. Fala que a minha visão é boa, tier S. A minha sobrevivência é B+. Né? Tá ok, tá na média, creio eu. Gankando C, tô jogando bastante com o campeão de Power Farm, né, então dá uma pegada. Objetivo S menos, com estatísticas de 81, muito, então eu sou muito bom controlando o objetivo. Lutando B ali, no 49, um pouco até na média, né. O que mais que ele mostra? Eles mostram campeões, mano. Você quer conhecer, tipo, o qual campeão, a porcentagem de um hit do campeão, o que é counter, o que não é. Tier list mostra o que tá no top tier, tanto no top, tanto na jungle. Você escolhe tudinho, ele é um aplicativo bem fácil de você manusear, né? Mostra o pré-jogo, que é bem interessante, mas só funciona quando acha a partida, né? Que não é o nosso caso agora. O aplicativo também faz a sua runa e você escolhe a opção de colocar ou tirar. Um que eu acho bacana do aplicativo é o pós-jogo dele, que dá pra comparar estatisticamente se eu fui ruim ou melhor do que o jungle inimigo, e ainda as minhas últimas partidas, tudo comparado. Isso é bem interessante pra você ver no que você tá acertando e no que você tá errando, né? Ah, Marquinhos, aonde eu posso estar usufruindo desse aplicativo? Link na descrição do SemPai.gg. Lança a brabinha imediatamente, meu campeão. Ah, Marquinhos, mas onde que nós vai? Vamos nessa, campeão. Vamos para o vídeo. Mas eu só vi a cabecinha, velho. Certeza que é para nós ver, mano. Pede pra Cinta deslizar o caramujo da melhor forma plausível, fazendo ela ficar o... Cíntia, né? Cíntia. O L estudando. Tá donatando aqui no Restabizão com a gente, pedindo pra ver se no melhor manuseio plausível você consegue escorregar o caramujo pra ele no melhor conforto plausível entre vocês, né? Vocês devem se entender, conversa direitinho e ver se dá pra liberar esse caramujo hoje aí, né? E aí, não consegui ver o sup dos caras, que merda. Mas pelo menos tem uma Tristana no meu time, né? Alistar é beleza. Leona dá pra dali. Nautilus é beleza. Pantheon dá pra dali. Morgana também. Fiddlesup, na contra Silas vai ser paia, mano. Eu queria pegar algo que não fosse bom de o Silas roubar, tá ligado? Morgana acho que é ok, né? A ult da Leona não é tão boa comparada a esses outros que eu falei, tipo Nautilus e Alistar, né, mano? Kenzie, cadê o Shaco Sup? Mano, o Shaco Sup tá morto, Costela. A Riot matou o boneco, rapaz. Ô, cadê? Já vamos aqui, ó. Ó, invade. Alma. Ó o cara elogiando vocês, galera. Kenzie, seus viewers são muitos gods. PQP. Mandar um só boa pra ele aqui, não vai entender nada. Na super... eu quero ir nisso, hein, mano. Eu animo muito comprar isso. Toma! Bindei. Deu um que... Nossa, o cara vai conseguir transformar no último segundo, mano. Nossa, alguém dá um flash auto-ataque ali, mano. Mas eu só vi a cabecinha, velho. Que isso? Nossa, eu não achava que esse cara tava com eu upado, não, mano. Eu tava lá só entrando na mente dele. Flashzinho, solta ataque. O cara tentando desviar. Não. Só agradeço o apoio, papai. Deixa eu pingar o slash que eu vi e morri. Nossa, esse bind então, galera. Nossa, esse bind que eu dei, mano. Tá, vou ter que upar um shield nível 2, hein, mano. Tem que tomar cuidado. Morri. Eu tô sem flash. Se sacar, se tiver flash, eu morri. Tá, usou cleanse. NA cleanse, by the way. Safado esse Nautilus, hein, mano. Ele sabe que ele pode fazer isso. Isso que é foda. Eu acho que não wardaram, mano. Então, provavelmente é free gank, tá ligado? Nautilus tá saindo pra wardar agora, ó. Ignite voltando em 30, 40 segundos quase. Aí nós dá all-in nessa Kai'Sa, hein, mano. Ignite voltando é full all-in. Ele não tem cleanse, né, mano. Calma, Nautilão, tá exaltado, pai, tá exaltado. Então toma esse aqui, ó. Toma. É certeiro, é o bind certeiro, beleza? Morri. Cadê a Rek'Sai, galera? Pelo amor de Deus, o rapaz tava aqui. Sai fora, doidão. Ele vai vir de novo aqui. A Wave tá uma merda pra nós. Olha isso aqui. Tá, guardou ali, beleza. Caramba, que susto que eu tô aqui, mano. Tô apreensivo, né? Acho que essa é a palavra certa.
Pegou! Pegou, Zé! Pegou, não adianta, pegou. Se pegou, pegou. Já completa aí, Rek'Sai, já completa aí pra nós aí. Aí puxa aqui legalzinho, no melhor manuseio, ó. Então, bindei de ladinho. Eu tanco. Aí, tô tancando e saio. E nem aí eu tô tancando. Acabou o bot, galera. Acabou o bot? Ou ziquei, será? Se pá que eu ziquei, mas sem querer zicar, acabou. 4 participação na partida, 4 kills meu time tem, subcap. E ziquei. Tô aqui, Nautilão, tô aqui, papai. Tô protegendo. Proteção vai ocorrer. O foda é que eu perco muita XP fazendo isso, né? Pelo menos a pressão é nossa. Vocês estão vendo que os caras tá full acuado, né, galera? Se eles vierem pra cima, é porque o jungle deles tá aqui, tá ligado? Quê? Calma aí, doidão. Caramba! Ai, esse predict, família! Esse predict, mano! Caraca, mano! Eu juro que foi intenção, mano. Foi intencional, não foi na cagada. Sem capa. Falando na humilde, ó. Tá ali, rapaz. Nice, galera. Aqui no bot agora é só ir pra cima, mano. Olha isso. O AD Carry dos caras tem duas adagas. Oh, duas espadas longas e uma adaga. Aí tem como. Mata Krakens na mão da Tristana. É só ir pra cima, mano. Não tem segredo. Deve estar com ele agora. Coisa linda. Tá com só pega, papai. E obrigado pelo donate aí, meu príncipe. Rapaz. Pode ir, Rek'Sai. Sem medo. Pode ir. Só vai. Lutou? Apertou R. Nem precisou. Ai! Meu Deus! Mata ele, galera! Boa. Vou botar ward agora não, porque ele tava passando trinket vermelho, mano. Nós pode tentar um bindzinho de lado. Acertei o bind. Apertei R. Cuidado com a caixa. Flashei também, é. Ah lá, o flashzinho pro Prime, galera. Quem que tinha falado mais de cima lá, ó? Meu cérebro flashou sozinho pra mim, né, mano. Eu achei isso muito louco, papo reto. Marquinhos, esse mês deixei de comprar o remédio para minha avó. Não comprei ração pros gatos, mas o bombom tá deslizado. Para não ver o Zad. C-A-D-E-U-C-A-R-E-A-L. Ah? Mas eu só vi a cabecinha, velho. Obrigado pelo vídeo aí mais uma vez. Tô aqui, mano, pra dar um bidezinho de ladinho. Não, morri. Esse cara vai comer meu caramujo. Calma, tá não mais. Isso aqui não é vende a pot, poderia comprar pink, mas vou pegar dano poucas. Bora. Olha o Ornn, mano, ele gosta, fi. Só cabeçada, mano, é só cabeçada ali, beleza. Você tinha que você vai morrer aí, Ornn, mas eu sou mais... Ah! Kek, né? Caralho, velho. Ornn é paia, né, mano? 1, 2, 3 e toma esse bind pra ficar garoto. É, fica garoto aí, papai. Ah, levanta ele aí, galera. Ah, já vai. Já toma esse bind aí também. Fica garoto aí. Já toma esse R também de ladinho. Que aqui é só de ladinho. Não mata ele, não? Toma. Ai, errei. Caramba, acabou o jogo, mano. Vai ter Arauto pra levar a bot, mas tá levando 20. Véio. Acabou. Praticamente sem zicar aqui, acabou, né? Só agradeço o apoio, papai. Toma esse bind, fio. Só Vasco. Ó o Vasco aí, galera. Obrigadão pelos bits aí também, o MRNDXD1, né? Obrigadão pela braba. Toma. Mas eu só pegou, vi a pegou. Salve, Marquinhos, daquele salve maroque gostoso do jeito que você sabe, meu camarada. Ah, salve, meu príncipe. Obrigadão aí também pelo seu resubzão com a gente aí, Luquito. Só agradece os 7 meses com nós, papai. Mano, eu não errei nenhum bind nesse finalzinho, velho. Spa 1, né? Acho que teve um ali. É mesmo, eu podia ter flashado ali mesmo, mas eu tava no seguro. Eu tava optando seguro. Ó, tem mais dano que o mid e o jungle. Super cap.